Ok, minha família, hoje chegou uma parada muito importante pra mim, né, mano? Dia 18 agora a gente vai viajar pro Chile e a gente precisa de uma barraca pra gente poder dormir. E chegou pra mim uma barraca, galera, de 12 lugares. Então eu tô indo acampar agora num lugar da hora e a gente vai fazer a primeira montagem pra ver como é que funciona, né? Porque a gente vai acampar, mano, e se for muito empenho pra montar a barraca. Então a gente tem que já chegar sabendo, né, mano, se a barraca é boa ou não. Então eu chamei a galera toda aí. E ir com pessoas especialistas em montar barracas. Pô, é o seguinte, eu vou levar vocês primeiro. Aí eu venho buscar o Mini Bob e o Sombra, tá bom? Vem com nós, galera, deixa o like, se inscreve no canal. Mini, já tá fazendo a boa aí, Mini? Quanto? Churrasco, Mini. Quanto? Botei 50 pila, já tô em 44 real. Uma olha lá, peguei o imim. Não dá pra ver nada. Não dá, pera aí então. Opa, perder, viado. Quase que eu perdi. Tá vendo agora? 68 pila, já fiz 18 real de lucro. Vambora, ó, marcha na boneca. Olha lá, já quanto que já tá já, ó. 90, ó, 100 real já, rapidão aqui, ó. Com 50 já fiz 100 já, mano. Quanto que eu faço mais aqui? Pegar esse negocinho aqui, ó. Opa, mano, vou fazer uma picanha pra nós, vovô. Picanha? Ah, um refrizinho, uns bagulhinhos assim. Para de me desconcentrar, Fábio. Desculpa. Olha, então vamos fazer um... Vamos ver se vai, se consigo fazer 200 aqui. Aí, é, tem que vir pelo menos mais um pacote de moeda. Eu acho que a despesa hoje vai ser 300, mano, hoje. 300? Despesa do dia. Meu Deus, então calma. Ai. Ô, mano, quase bati ali atrás, mano. Se eu bater aqui de novo, tô lascado, ó, a bota. Essa bota aí já me fez perder já, mano. Tá louco? Essa bota não vale nada, mano. Vale nada, mano. É. Olha lá, quanto já, ó, 230 já. Ai, meu Deus, que medo de perder. Tira, menino! Ah, mano, respira! Só vou pegar mais um punhadola. Tira, menino! Ó, mais um punhadola. Ó lá. Ó o foguete! Ó o foguete! Olha o foguete! Eu vou pegar todas as moedas do foguete e vou tirar, senão eu tô sentindo que eu vou bater daí. Tira, menino! Ó lá, olha lá, olha que raso que tá deixando. Se eu retirar, já clica lá em cima. Ai, pera, pera, que eu quero. É que, mano, é que se eu ganho 360, eu quero ganhar 400. Vai sumir, mano. Sumiu, viado. Já era, agora fudeu. Não, calma. Se eu ganhei 360, tá perto de 400. Então vamos fazer 400, ó. Vou pegar aqui e vai aparecer, ó. Vai aparecer mais um foguetinho pra lavar a água. Ah, mano, se aparecer mais um foguetinho, eu lavei a água. Uiminha. Vou retirar, vou pegar esse aqui e vou retirar. Ó, apareceu de novo, mano. Retira. Vai dar merda, mano. Retirei. Boa, retirei! Moleque, 446. Caralho, chegou esse custo. Ih, mano. Meu Deus do céu. Toma! E galera, ó, sabadão é o sorteio do iPhone da Minimoto ou 6 mil no Pix. Vocês clicam no link na descrição e participam. 29 centavos. Carnição, né? Ô, Mini, vai na boleia ali. Vai no boleia. Ô, eu já deixei o volante retinho, é só ir pra trás. Deu que carniçada. Nossa, mano. Nossa, tá tão limpinha. É do Mini Bob, abriu essa boca. Olha lá, cara, fazendo cagada lá. Meu Deus, ô. Eu que não seguro ela hoje. Ui, catingão, né? Nossa senhora, vamos nadar na merda hoje. Vamos lá, chegou a hora de você trabalhar. Bora, rapaziada, vamos descer aqui. Tá uma carniça do caralho aqui. Deixa a boca, Sombra. Chama o Mini lá, caralho. Tô puto já, mano. É, quer ficar comendo carniça? Três virado, irado, tô tipo, me sigue. Que catingão de que. Meu Deus, Sombra, fecha isso tua boca. Fecha a boca, meu Deus do céu, Sombra. Ah, o Mini também bota essa lanche tudo errado, cara. Coisa nesse cara. Em breve nós vamos estar com o quarto de cama. Ah, relaxa. Tu diz, nego? Sério. Quase dando um soco na cara da Lala. Yes, baby, yes, aqui o Big Bobby. Consegue segurar isso aqui? Cuidado com essa aí, meu. Nossa, mas tá fedendo muito hoje. Né? Deu boa, galera. Deu boa. Tamo no marzão, vamos. O mar deve tá uma bosta hoje, esse ventinho aí. Nossa, ó. Mas vamos no costão ali. Traz a Lala pra cá, mano. Joga ela em cima do... Cuidado pra lá. Em cima, Lala. Lala tá se deitando. Tá cansada, né? Ui, canseira, galera. Meu Deus. Vou deixar o Fábio ali. E, Fábio, você já vai organizando o acampamento. Fechou, mano. Tá bom? Vai achando um lugar melhor. Ô, Sombra. Oi. Vem pra frente, aquele pé aqui, ó. Bem aqui na caixa aqui, ó. Ah, vamos dar então, né? Vamos se despedir da mini lancha já, né? É hoje, né? Não, porque a gente vai trocar de barco, né? Não. Ah, tá. Quem quiser comprar, né, mano? Será que tem algum louco que compra essa lancha? Tem, né? Rapaziada, 30 mil aí, ó. 30 no mil 20. Já? Claro, oxe, tá valendo? Ele tava no 20. Ó, o mar, será que tá ruim, mano? Ah, olha como tá. Tem muito vento. Sombra! Vamos! Sabe nadar? Sei! Ah tá, que senão você já ia aprender já! Nossa!
os cortes. Não tá, mano. Tá sujo também, né? Pior. Molhou aí, cara. Tá nada. Ah, aqui tá de boa. Ia parar na frente, mas acho que aqui é melhor pra vocês. Verdade. É o seguinte, piazada, vamos descer essas paradas aí. E você fica aí, mano, na contenção. Vamos montar a barraca bem no gramadinho ali, sombra, beleza? Fechou. Deixa, deixa essa resposta fique comigo. Fechou. Vamos lá. Deixa eu botar a Lala aqui. A Lalinha, ui, cara. Piazada, sabia que é a Lala? É o colete da Lala. É. Por Deus do céu, cara. A Lala tá podre. Vai lá no mar. Pior que deve ser mesmo. Ó, galera, mostra aqui, ó. Essa é a barraca, família, ó. Zica, hein? Vai jogando lá na pedra e vem buscar mais coisa. Tá difícil aqui, hein? Boa, rapaz, isso. Temos que pegar esse porra aí. Eu já dei um cagaço nele esses dias aí. Você é louco? Aí sim, rapaz. Hoje vai ter até um box. Hoje vai ter tudo um box. Vamos levar o que nós conseguimos levar aqui, ô Boca. Cara, eu vou levar a caixinha de som, que é os que mais vale, por enquanto. E daí a gente volta... buscar o cooler e as outras coisas. Ó, o Jonathan já tá indo. Ô, pera aí, sombra. Calmaria, calmaria. Entra de boa aí, não viu o Jonathan falar, não? Que o Boca de Trailer respondeu um story dele. Ouvi, né? Se esses bosses estiverem aí, mano, a gente já tem que catar já. Hoje vai ter um boxinho de cria. Meu, aquela lancha lá vai longe. Cê é louco. Oxi, o que você tá fazendo aqui, caralho? O que tu quer aqui, louco? O que tu quer aqui? Nós já tava aqui bem antes, filho. Não, agora o quê? Vem, né? Vem até gravar aqui. Ah, nós vamos fazer o show. Ah, para. Moça, vai esse postinho chegar aqui, ó, que já tá danando, mano. Ô, John. Pô, você trouxe esses moleques pra estragar o churrasco, mano? Vou ter que te cobrar, mano. Ah, chegaram aqui e meteram o louco, mano. Sim, tava arrumando as coisas aqui, a ganguezinha de bosta do Boca de Traíra, mano. Chegaram aqui e metendo o louco. Ah, cadê o Jonathan? Cadê o Jonathan? Tá, como é que eles descobriram que nós tava aqui? Quem sei que falou? Lá, mano. Ô, Sombra. Mas eu tá, nem celular eu tô. Ah, Sombra, vai se mano. Falei pra ti que eu queria Boca de Traíra aí, esses piais. Tá bom, menino? Quer que aguentar o cara aí? Por isso que não dá certo, galera. Não dá. Ô, eu ia levar vocês pro Chile, pisada. Mas desse jeito não tem como, pô, mano. Como é que não, mano? Não vai levar eu pro Chile? Eu já pedi o Olavo, já ajoelhei pra minha mulher me autorizar. E agora tu não vai levar? Vai me levar assim, ó. Sim, já? Ah, para, é é tua, vamos mano. Lá montar a barraca. Cadê o box pra ir, né? Sei lá. Saber. Ô, menino, você assumiu o BO de churrasco? Eu vou ter que assumir, né, pelo jeito, mas, né? Mas, ó, picanha daquele jeito. Eu vou, tá, vou ter que fazer, né? No espeto, tá ligado? No espeto? Ah, então eu já até sei como que vai ser. Ó, eu já fiz aqui o trabalho de limpar aqui, ó, já mesmo, ó. Pega, Sombra! Olha. Eia. Vai jogar o carvão aqui por cima, né? E vamos jogar o carvão aqui, ó. Jogar bem o carvão aqui pra ficar certinho, ó. Já que ele vai fazer no espeto, né, mano? O espeto acho que é mais fácil. Mas não vai dar certo esse aí. Cadê o Boca de Traíra? Vazou. Não sei! Eu não sei, mano. Eu não quero ver Boca de Traíra hoje. Também na não. Vamos mostrar pra galera aqui a barraca? Vamos ver. Pô, tem gasolina aí? Tem gasolina? Quer tudo na mãozinha, pelo amor de Deus. Mostra aqui. Ó, galera, ela vem já num plástico. Ué, de um plástico pra outro. Olha, plástico. Aí não mexe nada. Ô, Jonathan, meu não, né? Ah, eu não tô acreditando numa coisa dessa. Eu não tô acreditando numa coisa dessa, não. Trouxeram gasolina pra botar fogo no fogo? Vocês vão acender com o quê? Com... água. Aham, é, vou jogar cerveja ali, né? Ah, não acredito. Ah, vocês querem dificultar a minha vida mesmo, né? Não é possível, cara. Olha, cadê o negócio, mano? Ó. Nossa, não tem. Como é que eu vou fazer fogo? E o cara ainda me dá um isqueirinho desse tamanho, mano. Pô, essa barraca tem que cuidar muito. Nossa, é uma barracona, mano. Essa é gigante, vou até ter que ir um pouco pra trás. Tira as varinhas daí pra mim. Caraca, nossa. 12 pessoas. Né? Pega ali dentro, deve ter instrução. Nossa senhora, é uma casa isso, cara. É uma casa, né, galera? Você acha que eu vou morar por 15 dias no mar? No carro? Não tem instrução. Dorme no carro. Ah, já nem queria me molhar, vou ter que me molhar pra vir nessa lancha. Ah, pelo amor de Deus, não tô acreditando numa coisa dessa. Que nem uma barraca normal, ó. Tá vendo que ela tem os pontos de ligação? É estilo X. Não. É. Vai tirando as varetas pra mim lá. Falando, mano, é que é anos de aprendizado. Minha mão ainda tá toda escorregadia. Ah, mano, não tô acreditando. Ó, galera, ela é grande, hein? Uhum. Eu já vou achar o meu melhor, vai ser. Nossa, aí que vai ser, então. Não tem nada de destruição, hein? Não tem. Por que parar? Vamos continuar.
Vai desperdiçar gasolina? Vai. Mas vai cair um pouquinho. Deixa eu ver, nem tá desperdiçando quase. Vamos fazer o seguinte, galera. O Mini Bob vai ajudar nós aqui. Eu vou fazer um time-lapse montando essa barra aqui. E vocês já sabem, né? Deixa o like, se inscreve no canal! Participa da minha ação aí, cara. Meu Deus, tem que ficar chamando todo dia vocês na chincha. Ô, vou mostrar o... Vai montando aí, Mini Bob. Ô, não... Vou mostrar o rank aqui rapidão. Mas, rapaziada, se liga. Ô, Mini Bob, monta de mim ensina, tá? Lá tá catingando, galera. Não, não, não. Joga ela de colete, pô. Colete é pra... Meu caralho. Vamos lá. Não pega ela assim, viado. Que nem uma bolsinha. Joga lá no mar, lá. Pelo amor de Deus, galera. Lá, ela tá catingando o peixe. Vai por lá, mim. Olá, lá, catinguenta. Vai dar um banho lá. Ô, oh, tem uns piá lá atrás daquela pedra lá, ó. Acabei de ver a cabeça de um lá, ó. Joga lá. Joga ela ali na pontinha ali. Deus do céu, não aguento mais a catinga dessa lala. Joga, piá. Não assim, viado. Joga normal. Joga ela no mar. Aí. Toma banho, lala. Deu boa, agora ela se vira. Venha, filha, venha. Deixa eu ver como é que tá saindo aí. Deixa eu ver. Os pés pretos aqui, ó, eles são a viga, ó. A viga de sustentação, eles vão sustentar. Pra vento, essas coisas. Aí os pequenos vão entrando aqui no meio. Os pés pretos. Isso. Entendi. Só que tem que ter mais gente pra montar, né? O Sombra acho que tá meio... Vai, Sombra, ajuda aí, cara. Vou deixar os pés montar aí, galera. Depois eu vou pegar a visão. E vou mostrar pra vocês aqui o ranking da ação do JS, ó. Primeiro lugar, é 3 prêmios, galera. Você pode escolher um desses 3 prêmios. Mini moto, Protox, 25 cilindradas, iPhone 15 Pro Max ou 6 mil no Pix. Você tá participando, né, filho? Tô. O que que você vai escolher? iPhone. iPhone? O iPhone. Top. O iPhone, galera, vale 7 mil. A mini moto vale 8,5. E o 6K, né, mano? É o prêmio mais vagabundinho que tem. Ó, mano do céu, o rank tá como? Tel Amaral. Tel Amaral. Amaral oficial. Nossa, mano, tá liderando a ação aí. Lembrando, galera, quem tiver liderando, eu vou mandar R$1.000 no Pix. Pra quem ganhar. Segundo lugar, Amauri. Terceiro lugar, o Batata Real. Quarto lugar, Edinho. Quinto lugar, Anthony. Sexto lugar, Limpa Querência. Sétimo, Peter Lay. Underline 27, J.A. Pneus, Andrei Mencher e Eduardo. Você saiu do rank? Saí do rank. Mas é isso, pai. Valeu por participar e comprou bastante também, né? Você é louco? Um dia eu vou ganhar essa... 29 centavos, rapaziada. Clica no link na descrição aí. Vamos montar essa barraca. Ah, família, consegui colocar isso de gasolina. E ainda por baixo tem água. Tô nem aí, vou ver se acende esse negócio. Se não acender também, eu desisto de fazer o churrasco. Já nem comecei, eu tô desistindo já. Acho que eu perdi o isqueiro também, dentro da água. Ah, mano, se eu perdi o isqueiro... Se eu pedir isqueiro, eu vou ficar puto, mas juro pra vocês. Não faço ideia onde eu coloquei o isqueiro. Ah, achei. Glória a Deus. Tá todo errado, né? É, todo errado, né? Fui lá dentro buscar gasolina, lá dentro do mar. Ah, todo errado. Sai da minha vida, mano. Ó, vamos ver se vai conseguir acender esse aí. Não, não vou acender esse aí. Gasolina estivada. Nem vai acender. Olha lá. Ah, mano, não acredito. O isqueiro não pega! Ah! Que droga, mano. Ah, mano, acredito. Quer fazer isso, a gasolina já secou já, vou ter que ir lá no barco de novo. O cara não traz nem gasolina, vai pra bosta. Fica falando meus ouvidos. Tudo pra fazer uma picanha, mano, não acredito. Ó, o negócio vai ter que arder aqui. Vou jogar uns papelzinhos aqui, ó, uns papelão. Quer dizer, uns papelão, uns carvão. Deixa pegar, né, mano, tomara que pegue pelo menos, né. Ô Janda, como que tu vai fazer a picanha no espeto ali? Não, faço, mas eu quero saber como que tu quer. E se o fogo vai pegar também. Ai, meu Deus, família, vamos esperar o fogo pegar aqui. Quando tiver tudo certinho, vou jogar a picanha no espeto. Vou jogar aqui, ó. Meu, eu nunca fiz um churrasco tão difícil na minha vida, pelo amor. Caraca, que barracona, viado. Ó, nossa senhora, tô vendo que os dias dormidos dentro dessa barraca vai ser gostoso, hein? Vai, mano, com certeza. Porra, aí sim, hein? Vai ser gostosinho, gostosinho. Ó, no mel. Eu não posso ficar aqui muito tempo, senão a minha picanha vai queimar. Nossa, viado! Muito insana, mano! Tamanho. Ó, rapaziada, então a gente vai dormir aqui. 6 pessoas vai dormir aqui e a gente vai botar... Cada um vai botar seu colchão. Pera, 6 pessoas, né? Então vai, um colchão aqui, outro colchão no meio, outro colchão aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Ah, vai, né? E aqui no meio, tem que ter uma mesinha, tá ligado? Nossa, eu gostei demais, mano. Abre essa janela aqui. Não, filma de lá, câmera meio. Olha isso aqui, galera. Imagina a vista pro vulcão. Nossa, que vista. Pô, aqui tá uma vista bonita pro mar, cara. Ó, isso aqui já não abre, ó. Olha que louco. É para não. É mosquiteiro isso daí. Nossa, viado, tá muito feliz, mano. Olha isso, galera. Olha isso aqui também. Então, tipo assim, chegamos no lugar. Desertão, né, mano? Vamos dormir. Nossa, tô feliz demais, mano, com a aquisição dessa. Eu acho que é o melhor lugar pra nós dormir, mano. Eu acho que suporta a tempestade. Tu diz. Não sei se vento vai suportar, tudo, né, mano? É, com o nosso peso vai ela. Ventania do caralho. Leva isso aqui, mano.
Mas faz bem feitinho, pregadinho no chão. Vamos comprar aqueles espetinhos, sabe, pra ficar. Aqui, ó. Aqui é pra prender a lanterninha, alguma coisa pra iluminar, ó. Nossa, perfeito, mano. Eu curti. Você curtiu? Eu curti. Imagina, galera, nós vamos dormir 15 dias dentro de um trem top. Olha, olha a porta aqui, ó. Deve ter lugar pra colocar a porta aqui, ó. Tá vendo? Tem. Aqui, ó. Você enrola ela e bota ela aqui, ó. Ah, vá. É aqui do outro lado. Aqui do outro lado, Sombra? Ah, tá. Tudo aí. O Jonas? Eu, mano. O Jonas tá querendo encher uma prensada de linguiça, de certo, né? Por que não? Não, eu só quero picanha, mano. E agora, como é que faz? Tem uma linguiça. Ah, tem um pininho aqui, ó. Só passa aqui, ó. Nossa, que da hora, velho, essa barraca. Nossa, curtiu demais. Nossa, Jonas. E aqui, o que que é? Hã? Aí é o mosquiteiro? Aí é quando tu quiser abrir só essa parte aí e quiser... Aí é duas portas. Aqui é duas portas. Não é porta isso aqui, mano. Isso aqui. Esse daqui é pra tampar quando for dormir, ó. Aqui deixa... Ah, quero de dia, quero ver como é que tá lá fora. Ah, abre e deixa a parte. Cima também. Segura isso. Aqui, ó. Segura aqui. Nossa, gostei demais, mano, essa barraca. É que ela só... Ela fecha errado, mano. É que essa daí eu acho que é ao contrário. Não, ela abre aqui. Essa abre por dentro e essa abre por mano, fora. Mas se abre por fora essa aí. Achou aí, Zip. Ô, tu quer que esse eu peguei desse jeito? Não, vamos fazer direito, né, menino? Canha, né? Exatamente, eu estou te perguntando. Isso mesmo. Nossa, viado, não vejo a hora de viajar, mano. Não vejo a hora, mano, de sair e viajar. Ó, tu quer um agril assim? Ou você quer ela em pé, assim? É. Ah, mano, eu acho que, quer ver, ó? Vou dar um exemplo aqui pra ti. Só que abre mais a perna dela aqui, ó. Vai se machucar, né, mano? É, então. Porque você é bebê ainda, né, mano? Vamos embolar aqui, pisada, agora? Caralho, Deus do céu. Vem aqui. Nossa, curti demais, rapaziada. Nossa senhora. Que aquisição massa que nós vamos ter pra viagem. Muito bacana, nossa, né, cara? Gente, não, digo que nós vamos ser felizes demais, cara. Com certeza. Viagem pro Chile vai ser como? Cara, não é trabalhoso pra montar, sabe? Ui. A gente montou errado, por isso que a gente se fodeu um pouquinho. O certo é montar essas varetinhas aqui, ó, quando ela estiver no chão. Primeiro as varetas, depois vai as pernas. E tá aqui, galera, nossa casa por 15 dias. Curti demais, mano. Você é louco. Espero que vocês gostaram aí também. Eu acho que é o importante é montar só, né? Pô, você é louco, mano. Olha aí onde que nós estamos. Suponha que nós vamos viajar, galera, pro Chile. E nós só vamos acampar assim, ó. Nós só vamos acampar assim, mano. Só lugarzão fera, velho. É ou não é? Eu digo que hoje valia a pena, né, passar a noite aqui. Eu faço. Vai, ia ser insano, hein, mano. Vamos. Caralho. Vamos. Eu acho que o primeiro acampamento tinha que ser hoje. Vamos fazer um hoje? Quer fazer um acampamento hoje, menino? A namorada do menino não deixa? Ah, não deixa o menino mais. Pô, não. Olha aqui, ó. Furei o dedo ali. É assim? Ui. É assim mesmo, mano. É. Uhum. Já dá pra jogar ali no espeto, caralho, já? Caralho, tá pode suando, jogar. Mano. Tá caindo suor na pô, carne. Pô, viado, mas mano. Que bosta que você fez ali, mano? Ah, é uma churrasqueira, né? Não, cara? Viado, tinha que ter jogado o carvão ali dentro, menino. Ah, mano, sai fora, mano. Né? Então segura perdimos aqui. Perdimos o churrasco, não, não vai dar pra fazer. Nossa, mandar a Zé Ruela fazer, dá nisso, né, cara? Chora na minha, cara. Nossa, menino, fez muita chora cagada. Ajuda ali, mini Bob, senão não vai dar. Ô, oh, menino, faz cagada, viado. Tira ali a pedra primeiro, animalzinho. Nossa, velho. Fez uma... Tira essas porcaria de... Mano, é ali... Vai ali, mini Bob. Faço... Joga o carvão ali. É, mini Bob. Pega na mão ali. Não vai dar pra passar, mano. Vou ter que comprar mais um carvão. Aqui, ó. Aqui, ó. Ô, oh, mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, hein. Só pra ver se entra pernilongo mesmo. Vamos derreter o kit. Vamos trazer a lavada de pesca. Fazer a JBL e derreter o kit. Fechou. Tô por ti, mano. Se a galera fechar aí, dorme todo mundo aí dentro. Beleza. Acordamos derretido, amanhã mini lanche ali, ó. Da hora, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do nosso acampamento aí.